Eu não sei de quem eu gosto mais, se é de Açaragoa ou da minha mulher. Tô apaixonado por Lagoa, principalmente essa aqui de Macaé. Eu ainda não sei se eu gosto mais, se é de Açaragoa ou da minha mulher. Essa lagoa é uma flor sem perfume, minha mulher de Açaragoa tem ciúme. Eu disse a ela, não deixe pra depois, meu amor é muito grande. Meu amor, vou te dizer, eu divido meu amor com a lagoa e com você. Você é gente boa, meu amor é de ti, mulher, e também de Açaragoa. Viva a lagoa de Moacir! Viva a lagoa de Moacir! Passa os tempos! E a lagoa fica.